Vamos tentar isso aqui. Ih, alguém saiu aí. Que dê tempo, espera um pouquinho. Puta merda, ele trollou. Certo, memorizar esse daqui agora, beleza.
Exige o desenho que você tenta replicar. Caramba. Não dá tempo. Nossa, isso aqui ficou fácil. Não dá tempo. Nossa. Puta, esse aí foi foda. Alô, alô? Alô? Opa, tô até testando o headset. Aê, Kazum. Ah, eu não por isso que eu não tava reconhecendo, né? Eu ia chamar de Luqueto, ó. Falei, caramba, não tô reconhecendo. Quem será que é que tá aí? Ah, Kazum. Boa. O meu ficou uma bosta. Puta que da hora! Olha que fantasminha da hora, mano. Só que não deu tempo de fazer nada. Pior que eu tive que ir em cima do Roger. Nossa! Cópia barata, tá certo. Cópia agora barata, eu entendi. Mano, assim, é que eu não vi vocês, os outros, desenhando. Eu vi o Johnny pelo vídeo desenhando. Cara, o Johnny tem cada ideia que eu não tenho pra desenhar, cara. E olha que eu gosto muito de desenhar. Muito legal, mano, ver o processo do Johnny de criação, mano. E aí, desenha? É o mesmo, Johnny? É o mesmo. É que o Kazumi agora tá aí, né? Aí você botou pressão em mim, tá vendo? Agora eu tô me sentindo agora obrigado a fazer um negócio incrível aqui. Por favor. Não me deixa cair.
Puta que da hora. Nossa, velho. Eu até sei quem foi esse aqui. Tô lascado, né? Não dá tempo. Esse eu gostei. Esse ficou da hora. Esse tem a originalidade do Johnny. Ah, não deu tempo. Caraca, era o Johnny! Eu achei que era o Lucas, cara! Eu tinha certeza que você achava que era o Lucas. Yeah. Fala, Caião. Tamo desenhando. E aí, Caio? Manda o link aí, que eu quero entrar também pra jogar Bezzy. Eu mandei aí, lá no Johnny's Pub. O Kazumi captou a essência. Puta, olha que da hora. Eu achei que era o Kazumi. Ah, que massa, mano. Só decaiu quando chega, não viu? Ai, eu não consegui fazer nem a teia. Cara, Kazumi, eu acabei com o seu desenho. Kazumi tem alguma mesa de desenho, alguma coisa assim? Não. Olha eu. O melhor é ter o meu. Oh, do diretor, tipo, o meu tá bravo, do diretor, o que que tá acontecendo? Bora. Desenha aí. É muito difícil desenhar no celular, cara. Não tem espaço, o dedo é muito grande.
vai dar não. Alô? Caraca, não deu tempo de fazer nada, velho. Sim. Escolhi a porra do desenho errado pra fazer. Opa, desse eu vou gostar. Que isso? Eu digo mesmo. Eu até sei. Chutaram que... o cachorro aqui, mano. Meu desenho finalmente voltou pra mim. E voltou com um bizarro. Caramba! Foi o Johnny, eu achei que era o diretor de novo, cara.
Muito bom. Isso aí. Só foi piorando. Caralho, que da hora! Nossa. Não dá tempo, cara. Frustra a gente. A batata do Paulo Fome é ganhando corpo aí, ó. Ah, era isso, mano. Parecia que o cara tava chutando um cachorro. Olha que da hora, cara. Opa, virou eu ali, tá apanhando. Olha o do Johnny. Chutou o cachorro. Obra de arte. Miau? É o gatuno. Ah. Do Johnny. Eu achei que era uma... Nossa. Meu Deus. Nossa. Pera aí, pessoal, eu já volto rapidinho. Beleza. Beleza. Esse era o do Caio. Do Caio eu acho que foi bem até o final, mano. É, foi só perder no... Detalhes. É, perder no detalhe e tal.
Nossa! Tá de zoeira. Aí você tá de zoeira. Você é óbvio. Puta que pariu foda. Cara, eu não sei como é que faz isso, mano. Começa agora a desandar. Nossa, eu dei pronto antes de olhar o desenho. E eu já não lembro mais o que, que era o desenho. Eu também não lembro mais. Ah, não. Caramba, Johnny. Nossa. Ok, é isso que eu não sabia fazer, esse negócio de ficar deixar transparentezinho. Ai, ai. Meu Deus, é. Nossa, o diretor. Diretor pintou de azul. E o Kazumi pintou de azul. Ah, o Kazumi foi perfeito. O Kazumi foi perfeito na introdução. Olha isso, cara. Isso é muito ah, zoado. Era isso. Olha isso, cara. Perfeito. Meu Deus. Ah, foi esse desenho que eu vi. Ó, o diretor. Puta que pariu, quem curta as mãos. Pior que foi do filme novo esse aí, ó. Eu ainda pensei em fazer o Batman. Eu coloquei o olho sem querer no Batman. Isso aqui dá medo. Cara, que da hora. Ah, que legal. Você viu que virou isso aí, o caso. Vai. Apareceu um homem ali, quer ver? Olha lá. Meu Deus do céu. Virou basquete a jabulana.
Nossa senhora, olha a bola. Seguiu a ideia. Era isso. Nossa, todos.